Através da Comissão de Agricultura, Pesca e Cooperativismo, foi realizada a audiência pública para debater os impactos da importação de leite e a produção gaúcha. A audiência foi proposta pelos deputados Zé Nunes e Elton Weber, em formato híbrido, na Assembleia Legislativa. O setor produtivo leiteiro é responsável por uma economia de extrema importância aqui no nosso estado, porque ajuda na complementação da renda de muitas famílias, ajuda no fortalecimento da sucessão da agricultura familiar e abastece um setor de extrema importância que são as nossas agroindústrias familiares que crescem a cada dia na produção de queijos e de derivados desse produto. E vem sofrendo com a entrada do leite importado que chega aqui sem taxa de importação, com subsídios do governo argentino, do governo uruguaio, e traz um grau de competitividade que não favorece ao setor. Mas nós temos que fazer a nossa parte, o dever de casa, que é tratar esse setor com a relevância e com a importância que ele tem. E para isso são necessárias uma série de medidas, não só tão somente a compra ou a suspensão da compra internacional, mas o fortalecimento da nossa cadeia produtiva interna, com melhoramento genético, com qualidade do produto, com políticas de Estado que possam privilegiar a recuperação das pastagens, o custeio pecuário que foi defendido aqui, todas as ações importantes que o governo vem tomando para ajudar na recuperação desse setor. A presidente da Emater destacou a importância da atividade leiteira exercida em 411 municípios gaúchos. Então, o que nós estamos fazendo é acompanhando esse produtor, levando a ele todas as políticas públicas do nosso secretário de Desenvolvimento Rural, através do nosso governo Eduardo Leite, que chega para nós várias alternativas para diminuir essa penosidade que tem o agricultor. Então, toda essa questão da estiagem, que faz 3 anos que nós estamos enfrentando, então nós estamos levando essas políticas para o campo, na construção de açudes, na questão da dessedentação animal, toda essa questão do troca-troca de sementes de milho, que agora os produtores foram... não precisaram mais pagar isso foi muito importante. Então é a Emater que faz lá no campo, junto ao produtor, que leva essa política pública do nosso governo. Então nós, além de dar assistência técnica e extensão rural, em muitos momentos nós somos o ombro que o agricultor usa para dizer das suas mazelas, das suas tristezas, nesse momento como estamos enfrentando agora. Então, o nosso trabalho é esse, é estar ao lado do nosso produtor de leite, levar a ele aquilo que nós podemos levar para que ele melhore a sua produção, para que ele permaneça no campo e que a sucessão familiar enxergue isso, querendo também continuar como produtora de leite.